Nice, João! Ei, por aqui, ó! Nice! Nice! Olha, mano! Vamos lá, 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 a galera não valoriza, acho que ele mudava porque ano passado ele ganhou. Nice! Porque tipo assim, o cara tava na finalização normal, aí classificaram o cara acho que é melhor ter isso mesmo. Nossa, fiquei chocada agora. Hey, that's cool.
assim. Rebote! Rebote! Tá aqui ou lá? Tá tudo do jeito aqui, eu sinto.